Foaming Cosc Cleaner é um detergente alcalino com grande poder desengordurante e ação desincrustante, ideal para ambientes de manipulação de alimentos, como restaurantes, cozinhas industriais, panificadoras, rôtisserie, frigoríficos e indústrias alimentícias em geral. É indicado para limpeza manual com geradores de espuma ou por imersão. Foaming Cosc Cleaner garante a remoção eficiente de gordura carbonizada e oleosidade animal e vegetal, extremamente aderida às superfícies. Foaming Cosc Cleaner deixa a superfície completamente limpa. É indicado para limpeza de fornos combinados, fogões, chapas, estufas, defumadores, tanques, área externa de tubulações, paredes, pisos, ganchos, carretilhas e equipamentos com elevado grau de sujidade.